E aí, rapaziada, voltando com mais uma parte do vídeo aqui. Agora de carro, né? Tá chovendo lá fora, ó, tá dando umas garoadinhas. Como eu falei pra vocês aí que eu ia pegar e ia vir buscar o carro, né? Tão dando uma garoada. Tô aqui na La Cienega, curtindo my own prison, the creek, pelo Pandora. Aí eu ponho ali, né, no celular e ele transmite pra lá. Certo? Acabamos de pegar uma entreguinha aqui, ó. Não pode mostrar o endereço. Certo, rapaziada? Hoje o vídeo vai ter dois conteúdos aí, né? Conteúdo não, né? Duas versões diferentes aí. Tanto pelo com o carro, né? E com a moto, né? Começou a chover, ferrou, né? E olha que Los Angeles é difícil chover, hein? Passado não choveu, retrasado também não. Esse ano a chuva veio aí com a bola toda, esse tempo meio doido, hein? Cara, adoro essa música. Uma das melhores músicas que eu já ouvi em toda a minha vida, mano. Chama Blurry Part of Mud. Vamos curtir um somzinho aí. Quando ele tá dando um rolê aqui pela La Cienega. Everything's so blurry, everyone's so fake, everybody's in. Me lembro de tiro de guerra essa música. Só muito top, é o Beverly Center de Beverly Hills. E aí, galera, curte o som? Uma vez, ó. Blurry Part of Mud. Muito louco esse som. Isso aí, então, rapaziada, a gente já volta já com mais uma parte do vídeo. Firmeza? É já. Fui!